As últimas semanas foram de movimento nas oficinas mecânicas. Motoristas correram para fazer revisão dos veículos para pegar a estrada com mais segurança. E os mecânicos dão uma dica: atenção para o combustível adulterado. Ele pode fazer a viagem ficar mais curta. A bagagem de férias da família Elisiário está acomodada de forma que não dá nem para abrir o porta-malas. Os grandes primeiro, depois pequeno, vamos ajeitando, né, devagarinho. Isso aqui é igual coração de mãe, né? Mas de nada vale montar esse quebra-cabeça de malas e sacolas se a moldura não estiver em ordem. Um cuidado para não passar apuros na viagem de férias, especialmente neste momento de alta no valor do álcool e da gasolina, é evitar cair na tentação do preço baixo. Combustível adulterado é um bom exemplo do barato que sai caro. É o risco de não chegar no final da viagem, porque começa a dar problema de bico sujo, vela queimada, e enfim, aí o carro não sai, não vai. Esse é o problema do combustível. Outras atitudes que podem ser tomadas em casa mesmo é a checagem de itens como lanterna, farol alto e baixo, seta e luzes de freio e de ré. É bom ainda verificar o estado da palheta e o nível de água do limpador de para-brisa. A quantidade de água do radiador também precisa estar em dia. Assim como o óleo do motor, o fluido e as pastilhas de freio. Itens que requerem mais experiência para a checagem. Não esqueça de conferir o estado dos pneus e calibrá-los, inclusive o estepe. Deixar de lado essa revisão básica pela pressa em pegar estrada para curtir o descanso pode implicar um início de ano já com dor de cabeça, como o seu Toninho vê há mais de 3 décadas na oficina. Fica na estrada. Para, tem uns que chega de guincho aqui na oficina, o pessoal vem pela seguradora e tal, né? Não é o caso de Euclides e Márcia, que sempre são cuidadosos antes de pegar a estrada. Eu me programei 6 meses para vir para a praia, né? Então, nesse inteirinho a gente já vai olhando tudo, pneu principalmente, amortecedor, né? Ficou na estrada alguma vez por causa de problema mecânico? Não, nunca. Acidente, nunca ficamos, graças não. Graças a Deus, né? Então a viagem é só alegria. É só alegria.